Maísa? Sim, pode começar a falar, professor. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos na nossa aula inaugural, né? A nossa segunda aula inaugural, a primeira do noturno, mas já é a segunda apresentação com a nossa convidada, a professora Deise. Quero agradecer mais uma vez por ter a sua presença no período da manhã e agora no período da noite. Agradecer a Isabela pelo suporte, né, que o CAEF está dando na nossa recepção dos calouros, não só esse momento, né, mas toda a preparação. Eu sempre recorro à Isabela. Então é importante falar, né, o contato e a importância que tem a comunicação dos alunos via centro acadêmico com a coordenação. Está sendo uma experiência extremamente agradável e muito eficaz para ter esse diálogo e manter uma boa eficaz para que a gente tenha resolução de problemas bem, bem rápido, tá? Mas a nossa aula inaugural hoje, nós temos o prazer e a honra de receber a professora Deise. Como eu falei de manhã, vou repetir agora de novo, toda a formação da professora Deise Mota Santos. Ela possui licenciatura e bacharelado em educação física. Ela também possui licenciatura em pedagogia, fez uma especialização em musculação, um mestrado em educação física e saúde, doutorado em ciências biológicas. Toda essa formação pela UFMG, Universidade Federal de Minas Gerais. Durante o doutoramento, a Deise, ela participou, ela ficou um período na Alemanha, né, no Dubrock Center of Molecular Medicine. A Deise, né, eu tive o prazer de conhecer ela nessa pandemia, né, então no início do ano passado, no qual alguns pesquisadores começaram a ter a atitude de levar a ciência de uma maneira até mesmo para desafogar, né, a saúde mental das pessoas, e transmitir o conhecimento, na verdade, sem nenhum tipo de viés. Então, quando eu tive contato e comecei a assistir as lives que a Deise estava organizando, eu me identifiquei, gostei bastante, passei até mesmo a trocar algumas mensagens com a Deise. Sempre eu estimulo os meus alunos a seguir, porque o conteúdo que ela posta, que ela organiza, é algo muito sem nenhum tipo de viés, né? E é uma discussão científica saudável. E ela tem uma habilidade ímpar para fazer essa divulgação científica e trazer o conhecimento de uma maneira mais simples. Então, Deise, obrigado mais uma vez pela sua presença, por esse momento, e estar recepcionando os nossos calouros nesse momento, né, no ambiente virtual. Ah, eu que agradeço, fico muito feliz pelo convite, principalmente de receber os calouros aí. Lembro aí dos meus tempos de calouros, o quanto era bom, né, a gente começar ali todo esse caminho, esse percurso. Espero que eu possa contribuir um pouquinho hoje, falando um pouquinho sobre redes sociais. Eu comecei aqui de máscara, mas eu estou em casa. Era só para a gente reforçar a importância do uso das máscaras, né? Então, eu vou tirar aqui a máscara para poder falar melhor. Bom, não é fácil, né? Bom, primeiro eu queria agradecer muito o Fábio o convite. Fiquei muito feliz com esse convite mesmo. Eu tô nas redes sociais tem 3 anos e eu comecei com um objetivo e depois com o tempo, né, aquilo vai crescendo, vai se tornando de um certo modo, até uma referência. Então, a gente fica com muita responsabilidade do conteúdo que a gente vai postar, do que postar, né? Então, eu vou falar um pouquinho sobre essa minha experiência e sobre o lado positivo que eu vejo nas redes sociais. É muito importante a gente estar nas redes. E eu vou falar um pouquinho sobre esse assunto. Eu vou compartilhar aqui a minha tela.
Depois, até, Fábio, se você quiser, eu posso até deixar disponível também alguns slides para o pessoal ter acesso. Deixa eu ver aqui, share screen. Aqui já está. Bom, então, falar um pouquinho, né, sobre divulgação científica, popularização da ciência, que são alguns termos que são colocados aí como sinônimo, né, e um pouco sobre educação e o papel das mídias sociais. Eu dividi a apresentação, assim, em mais ou menos quatro partes. A primeira parte eu vou falar um pouquinho sobre conceitos e definições. Na segunda parte, sobre sociedade, educação e conhecimento. Na terceira parte, sobre mídias, pontos negativos e positivos. E no final, eu vou falar um pouquinho sobre o caminho do post, como que é esse processo de escolher um tema e depois de produzir aquele conteúdo, aquela imagem, aquele texto para poder postar lá no, principalmente no feed, né? E também sobre mercado de trabalho, que tem sido bastante afetado aí na pandemia, né? E até de certa forma também tem sido afetado por essa evolução da tecnologia. Então, isso é uma coisa que eu acho importante a gente refletir também. Bom, a divulgação científica, a definição de divulgação científica, né, e de popularização da ciência, são atividades que buscam fazer uma difusão desse conhecimento científico para públicos não especializados, ou pessoas que a gente fala de leigos, né, que não são daquela área. E a importância da divulgação, ela é fundamental para o desenvolvimento da ciência. Ela é responsável pela circulação de ideias e divulgação de resultados de pesquisas para a população em geral. Então, é muito importante a população compreender a importância desse conhecimento, dessas informações aí científicas. Tem outras expressões que são usadas também. Como, por exemplo, comunicação pública da ciência, vulgarização da científica e jornalismo científico. Todos esses termos, eles estão associados a você comunicar, você divulgar uma pesquisa ou uma informação científica para a população leiga. Então, jornalismo científico, o jornalista, ele vai, tentar pegar aquela informação científica e traduzir e colocar ela de uma forma que um leigo consiga compreender aquela informação. Já a comunicação científica, que são termos que parecem que são sinônimos, mas não são, ela é feita entre pares. E quando a gente fala entre pares, é entre pessoas, parecidas com os cientistas. Então, a comunicação científica, ela é feita em congressos, em eventos científicos, seminários, webinários, né, agora que a gente está online. Então, esse tipo de comunicação é um pouco diferente da divulgação científica. Por quê? Porque a comunicação científica, ela não é feita para o público leigo, e sim para pessoas que são daquela área. Ela permite utilizar alguns termos mais científicos que talvez a população leiga ela não tenha conhecimento desses termos. Então, aqui eu trouxe uma foto do Carl Sagan, que foi um dos principais nomes da divulgação científica durante a segunda metade do século XX. Ele teve uma série televisiva que chamava Cosmos, que recebeu vários prêmios, e ela foi exibida pela primeira vez em 1980, então há mais de 40 anos atrás. Ele também criou um instituto que chama Skeptical Inquiry, que está associada ao ceticismo das informações, para a gente ter mais ter uma visão mais cética dessas informações, para poder procurar refletir mais sobre essas informações científicas. Uma outra pessoa que também é um divulgador científico e é um jornalista é o Carl Zimmer. Ele é escritor de ciência, cientista e blogueiro norte-americano. Ele se dedica ao estudo da evolução e dos parasitas. Tem alguns vídeos muito interessantes do TEDx. É só vocês digitarem lá o nome do Carl Zimmer e TEDx, que vão vir vídeos bem legais, que ele tem uma
uma fala muito legal, um storytelling muito legal, explicando sobre temas que talvez você nem teria interesse de conhecer, mas a forma como ele apresenta é uma forma muito interessante. Ele é um divulgador de ciência, ele já escreveu vários livros e ele também contribui com ensaios científicos para publicações no jornal The New York Times e na revista Discover. O Carl Zimmer, ele é um dos responsáveis pela cobertura da Covid no jornal The New York Times. Então, aqui eu fiz um print da página do jornal do The New York Times, aonde quando você entra na página lá do jornal, vai ter Covid, e dentro de Covid vai ter essa parte aí do jornal, que chama Coronavirus Vaccine Tracker. Então, a gente tem aí escrito de azul, tem 51 vacinas que estão na fase 1, 36 na fase 2, 30 na fase 3, autorizadas já tem 7 vacinas, aprovadas tem 8 vacinas e que foram abandonadas tem 4, né? Que está em vermelho. Então, ele tem, essa página tem aí mostrando 93 ensaios clínicos de vacinas em humanos. Então, tem muitas vacinas que estão sendo desenvolvidas e ele explica tudo, desde o mecanismo qual que é a tecnologia que aquela vacina que está sendo desenvolvida utiliza, até a fase desses ensaios clínicos, dos estudos, tem o link dos estudos que foram publicados. Então, assim, é um trabalho que ele tem feito de extrema competência, assim, com fontes realmente confiáveis. Então, eu recomendo aí para vocês, e é um dos trabalhos do Carl Zimmer. No Brasil, a gente tem o Marcelo Gleiser, que também é um divulgador científico, ele é físico teórico, ele é um cosmólogo e ele é um dos principais defensores da visão de que ciência, filosofia e espiritualidade são expressões complementares da necessidade humana. É bem interessante porque muitos cientistas, né, e alguns divulgadores, jornalistas acreditam que a ciência ela não pode envolver a espiritualidade. Ele coloca que pode sim, que são inclusive complementares. O Marcelo Gleiser, ele foi ganhador do prêmio Templeton em 2019, que é um prêmio muito importante. E além dele, a gente tem nessa época de pandemia, né, impossível não citar aí, pelo menos, o Átila Yamarindo e a Natália Pasternak, né? O Átila, ele é biólogo, pesquisador, ele é formado em microbiologia e doutor em virologia, e ele tem um trabalho de divulgação científica antes de aparecer como Átila da Covid, das lives de Covid, num canal que chama Nerdologia, que tem mais de 3 milhões de inscritos nesse canal, lá no YouTube. O canal dele mesmo tem acho que 1.200.000 inscritos, e esse Nerdologia, que é um canal que já tem mais de 10 anos, tem 3 milhões de inscritos, então ele já trabalha com divulgação científica já há algum tempo. E a Natália Pasternak, também brasileira, coloquei aqui como um exemplo, que hoje estava até na CPI lá da Covid. Ela é uma bióloga e divulgadora científica brasileira, e ela é fundadora e primeira presidente do Instituto Questão de Ciência. E também foi a primeira brasileira a integrar o Comitê para Investigação Cética, que foi criado pelo Carl Sagan, que é aquele primeiro divulgador que eu falei. Então, são alguns exemplos, né, de pessoas que trabalham com divulgação científica, e todos eles também trabalham com divulgação científica na internet e nas mídias tradicionais. Tanto a Natália como o Átila, por exemplo, são personagens aí que aparecem em jornais, jornais impressos, na televisão, e também eles têm canais no YouTube e têm outras redes sociais, como o Twitter, principalmente. A Natália, o Instagram, ela não usa muito, o Átila até que agora com a serrapelheira ele usa, mas eles estão presentes nas redes sociais também. Aqui, para finalizar essa parte dos divulgadores, eu trouxe uma frase, né, do Nelson Mandela, que é: a educação é a arma mais poderosa que você pode usar para mudar o mundo. E a divulgação científica está muito associada a essa educação, a esse conhecimento.
Então, é muito importante que a gente utilize essa arma, né, tão poderosa que é a educação, vocês que estão aí começando uma jornada aí, né, de um curso superior, aproveitem essa arma aí que vocês vão ter ao longo desses anos aí do curso de vocês. Eu trouxe aqui alguns conceitos relacionados à educação e divulgação científica que eu gostaria de trazer para vocês. Os locais de divulgação científica, a gente tem também, atualmente, ocorrem praticamente todos os formatos e meios de comunicação. Como eu falei anteriormente, né, com relação aos divulgadores, a gente tem documentários de televisão. A gente tem revistas de divulgação científica. Eu recomendo muito a revista da pesquisa FAPESP. É uma revista excelente, que é uma revista de referência no país, né? Tem a Minas Faz Ciência também, que é uma revista boa. Tem artigos em periódicos, que é mais relacionado à informação científica, mas não à divulgação. Sites e blogs também. E nas mídias sociais a gente tem o Instagram, Facebook e o WhatsApp, que muita gente não sabe, apesar de ser um aplicativo de mensagens, ele é considerado uma rede social, tá? Aqui eu trouxe algumas definições de internet, smartphone, mídia social, e eu trouxe essa timeline, né, que é essa linha do tempo, mostrando alguns momentos aí dessa evolução tecnológica da internet, dos smartphones, né, que é onde a maioria das pessoas acessam também esse conteúdo e essas redes sociais. Então, aqui em 1990, a gente teve o 2G, foi introduzido. Depois, no Brasil, em 1995, a gente teve o lançamento de alguns smartphones, como esse que está aqui na foto, que era um smartphone que você abria e ele tinha uma tela e um tecladozinho. Depois, nos anos 2000, a gente teve aqui no Brasil acesso à internet pela rede WAP, há 21 anos atrás, e eu tinha esse telefone aqui, que era um telefone da Nokia, que era a principal. Não tinha Samsung, a gente tinha Motorola e Nokia, um pouquinho de Ericsson, mas o Nokia era o principal, a principal empresa, né, que produzia celular. E no ano 2000, o Google, ele foi campeão de Roland Garros, e eu recebi no meu celular a notícia de que ele tinha ganhado o torneio, graças à internet que eu tinha no celular. Eu tive esse primeiro telefone aqui que teve acesso à internet. Então foi um dia, né, um momento que marcou ali, e eu fiquei pensando, poxa, se eu não tivesse esse celular, talvez eu não soubesse exatamente na hora que ele ganhou, eu não teria tido acesso a essa informação, né? Depois, em 2005, veio o 3G e o 4G, e em 2010, 10 anos atrás, 11 anos atrás, teve os lançamentos do iPad, que foi o primeiro tablet. No começo, o pessoal achou que não ia pegar, e a gente viu que pegou, né? Hoje a gente tem várias outras empresas produzindo também tablets, e como um meio de acesso aí das redes sociais. Aqui eu trouxe um exemplo do telefone, o primeiro celular, que foi esse Motorola, chamava Motorola DynaTech 8000. Ele foi lançado em 1983. Ele pesava 800 gramas e tinha 33 centímetros, tá? Comparado com o celular dos dias de hoje, o iPhone 12, por exemplo, tem 664 gramas e tem um tamanho aí de aproximadamente 15 centímetros. Então, menos da metade o tamanho e o peso aí, né? 7 vezes menos, 6 vezes menos. 5 vezes menos, né? Enfim, mostrando aí a evolução dessa tecnologia. Esse telefone aqui, ele demorava 10 horas para carregar, e depois de 10 horas carregando, você conseguia falar 30 minutos. E aí eu trouxe aqui um senhor com o telefone na mão para vocês terem uma ideia do tamanho desse telefone. Imagina, 1 quilo de telefone, quase 800 gramas de telefone, 33 centímetros. Bom, mas as redes sociais, né? O que que é rede social? Então, a rede social, ela é um grupo de pessoas que tem algum nível de relação ou interesse mútuo.
trouxe um novo significado na internet chamado relationship site, ou sites de relacionamento, hoje conhecido como redes sociais. Que antes a gente chamava sites de relacionamento, aqueles sites que a gente tinha interesse aí de procurar alguém, né, algum parceiro, e não. Esse significado que a internet trouxe deveria ter sido adaptado e ganhado o nome de redes sociais online, que é justamente a proposta do Facebook. A rede social é baseada em suas relações online com pessoas que você tem alguma ligação ou interesse em comum, tá? Então, aqui eu tenho uma figura de uma rede, e as redes, elas formam estruturas, né, ou quase uma não estrutura. Por quê? Porque no mesmo sentido que ela tem uma habilidade para se fazer, ela tem para se desfazer rapidamente. Então, a gente tem uma não estrutura que pode se fazer e desfazer de forma muito rápida, tá? A tecnologia que oferece, das mídias sociais, oferece uma sociabilidade escalável, né? Então, proporciona maior controle da comunicação, maior grau de privacidade, você consegue, deixar, visível ou não algumas informações, você pode selecionar quais as pessoas que podem te seguir ou não, quais as pessoas que você quer seguir ou não, comparadas com formas anteriores de mídia de comunicação, né? E os antropólogos, eles falam muito desse papel da sociabilidade, como as pessoas se associam na sociedade, né? Além disso, o termo mídia é um meio de expressão capaz de transmitir mensagem ou um meio de comunicação, tá? Em inglês a gente escreve média, tá? É social média, né? E em português a gente fala de mídia social. Então, quais que são os tipos de mídias, né? A gente tem, por exemplo, o Wikipedia, que é um projeto colaborativo. Então, se você tiver um cadastro, você pode entrar no Wikipedia e editar as informações lá. A gente tem comunidades de conteúdo, como o YouTube. A gente tem blogs, como, por exemplo, esse blog, né, de educação física. A gente tem jogos do mundo virtual, que também é um tipo de mídia. Por quê? Porque promove também uma comunidade das pessoas que estão jogando aquele jogo online, né? Então, você tem um relacionamento ali com os jogadores. Tem o WhatsApp, o Telegram e, mais recentemente, o Signal, né? E a gente tem as redes sociais, network social, que é o Instagram e o Facebook, né? São dois exemplos. Aqui é o mapa mundo das mídias sociais, desse site aqui, vinctus.it, é um site italiano. E essas cores aqui representam, quais as redes sociais são mais prevalentes. Pelo mapa aqui, a gente já pode ver que a maioria do mapa, né, a maioria das pessoas no mundo aqui utilizam o Facebook, tá? Esse azulzinho aqui é o Facebook. Aqui no Brasil, que eu fiz o print da tela aqui com o mouse em cima aqui do Brasil, né, do país, a gente tem 2008, 2009, 2010, o Orkut, que talvez muitos aqui não tenham pego essa fase do Orkut, mas a partir de 2011 a gente já tem o Facebook aqui até 2020, né? Então são aí 10 anos de Facebook. Apesar de muitos acreditarem que o Facebook está em queda, ele ainda é a rede social mais utilizada. Então aqui é só uma tabela mostrando algumas redes, as mídias sociais mais relevantes. Então, em primeiro lugar, a gente tem o Facebook. Em segundo lugar, a gente tem o YouTube, né, que é do Google. E em terceiro, o Instagram. E quarto, o TikTok. Isso é no mundo, as mídias sociais mais relevantes no mundo inteiro, tá? Então, a gente tem essas redes aqui. O Twitter está aqui em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Twitter está em décimo, tá? No Brasil, a gente tem uma população aí de 213 milhões de pessoas, e a estimativa é que até 2023, cerca um pouco mais da metade da população seja usuário de alguma mídia social.
Então, é um número muito grande, né, de usuários aí da mídia social. Aqui, com relação aos países líderes com base no tamanho do público do Instagram, especificamente, aqui a gente tem o um número em milhões, a gente tem em primeiro lugar Estados Unidos, segundo Índia e terceiro Brasil, com quase 100 milhões de usuários. Então, o Instagram, ele registrou no ano passado como a plataforma é a quinta rede social mais usada globalmente. No Brasil aqui, o Brasil é o terceiro país com maior número de usuários no Instagram. Então, se você pensar que o Brasil é um dos maiores usuários do Instagram, e que muitas vezes no Instagram a gente tem lá 200 seguidores, 1.000 seguidores. Se a gente tem 1.000 seguidores, a gente está impactando a vida ali de mais pessoas do que qualquer geração nossa anterior poderia impactar, dos nossos pais, dos nossos avós, né? A gente nunca iria alcançar esse número de pessoas. A gente posta ali, talvez centenas de pessoas vão ler aquele post, ler aquela informação. Então, é uma coisa realmente bem que só a internet, só a rede social poderia promover. Aqui eu coloquei algumas redes sociais, tá? Então, eu coloquei o Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat, né? Aqui até o Snapchat nem tá tanto, a gente tem o TikTok, né, que tá crescendo, e o WhatsApp. O Instagram, ele vem de Instant Camera, que é essa câmera instantânea aqui, que significa câmera instantânea, em tradução livre, e o Gram significa de Telegram, ou seja, telegrama é uma forma mais rápida de enviar uma mensagem, via correio antigamente. O Instagram, ele surgiu em 2010, e é a rede social online de compartilhamento de fotos e vídeos. O Facebook, ele surgiu em 2004, ou seja, 6 anos antes do Instagram. Lembrando que o Facebook, ele atingiu a marca de 1 bilhão de usuários ativos em 2012. Ele surgiu em 2004, em 2012 ele atingiu aí essa marca. E é a maior rede social que a gente tem hoje em dia. Twitter, 2006, e é o microblog, né? E a gente tem aí o WhatsApp, que também é uma rede social que também foi comprada pelo Facebook. Facebook comprou o Instagram e comprou o WhatsApp. O Facebook, ele comprou o Instagram em 2012 por 1 bilhão. Aqui eu trouxe um gráfico só para mostrar para vocês que em 2012 o Instagram valia 1 bilhão, em 2014 a valoração dele já tinha aumentado. E em 2018, ele valia 100 bilhões. Então, de 2012 para 2018, 6 anos depois, houve um retorno de 100 vezes nessa compra, né, do Instagram. O Instagram tem 1 bilhão de usuários ativos e estima em uma estimativa de 2 bilhões em 5 anos, tá? O TikTok, que é uma rede social mais recente também, ela surgiu em 2016, tá? Então a gente está em 2021, tem 5 anos. E a ByteDance, que é dona do aplicativo do TikTok, foi avaliada em 300 bilhões. O TikTok tem cerca de 732 milhões de usuários ativos mensais, tá? No mundo. E uma coisa interessante do TikTok é que 40% do TikTok é de um público jovem, de 16 a 24 anos, e 90% dos usuários entram todos os dias. Então, é uma rede que tem uma característica bem interessante, que tem crescido bastante aí, no mundo todo. Com relação ao papel da rede social na comunicação, né, social, 18% das pessoas de 50 a 64 anos usam para se conectar com outras pessoas que têm hobbies semelhantes. Então, eu vou seguir lá a pessoa que gosta de fazer bolo, porque eu gosto de fazer bolo, então estou me conectando aqui com essa pessoa, porque eu quero pegar umas receitas, por exemplo. 17% usam para encontrar um amor.
e 50% usam para reconectar com velhos amigos. Então, alguém lá que estudou com você na infância, que você não tem contato, porque a pessoa às vezes não mora na mesma cidade que você e tal. Então, você tem essa possibilidade de se reconectar com amigos mais antigos. Aqui eu trouxe algumas curiosidades das redes sociais. Essa rede social aqui é, nem sei se existe mais, mas na época que eu montei a primeira vez esses dados aqui que eu dei motorizada, tinha uma rede que chamava Beautiful People, que era só para pessoas bonitas. Tem essa outra aqui, Second Love, que seria para quem está procurando amantes. Tem essa outra rede que é só para pessoas que estão presas. E essa outra aqui que chama Critter, que é uma rede social para quem tem pets. Então você faz lá um perfil para o seu gatinho, para o seu cachorrinho, ele tem lá a rede social para ele ter se socializar e encontrar alguns amigos. A gente tem o LinkedIn, que é uma rede social mais voltada para a empresa. A gente tem o ResearchGate, que é uma rede social para cientistas, que você consegue fazer um cadastro. Mesmo que você não tenha nada publicado ainda, mas você consegue fazer o seu cadastro, você consegue entrar em contato com cientistas, mandar mensagem, seguir publicações que os cientistas estão realizando e tudo mais. É bem bacana. A outra rede de cientistas também é o Publons. E a gente tem o ORCID. O ORCID, ele cria um número, tá? O número do ORCID, que é para evitar homônimos. Então, vamos supor que tem uma cientista que chama Ana Carolina Santos, e tem mais de uma pessoa com esse nome. Então, no ORCID, você consegue criar um número para cada uma dessas pessoas que tem o mesmo nome, só que uma trabalha na Universidade Federal de Minas Gerais e a outra trabalha na USP. Então, na hora que você cria esse número lá, você vai ter a bibliografia daquele cientista, daquela pessoa, e você consegue identificar se é realmente a pessoa que você está procurando. Com relação a essa parte 2, agora falando um pouco mais sobre educação, a gente tem as redes sociais influenciando aí vários fatores, né? E também influenciando essa questão da informação e da orientação. Então, a gente tem muita informação, só que a gente não tem muita orientação. Então, será que essa informação é confiável mesmo? Então, é muito importante a gente selecionar conteúdo e saber checar se a informação é confiável ou não. No caso de informação no Google, a gente tem acesso imediato ao conteúdo, né? No caso do professor, a gente tem essa questão da transmissão do saber, que tem um pouco de conflito de interesse e alguns filtros, né? O professor, ele tem algum tipo de muitas vezes, se você tiver uma disciplina de fisiologia com um professor e tiver com outro professor, talvez a abordagem seja um pouquinho diferente, dependendo da vivência que aquele professor teve e tudo mais. E o aluno também, que está associado a esse conhecimento que ele já carrega e também com a possibilidade dele ter algum tipo de reflexão à medida que ele recebe essa informação. E todos esses fatores, eles vão gerar um acúmulo de saber e dessa forma, esse acúmulo de saber, essa informação, ela vai se transformar num conhecimento, né? Então, a gente tem aqui alguns blocos funcionais das mídias sociais, né? A gente tem a identidade, que é o que une as pessoas dentro de uma rede social. E aí, dentro dessa identidade, a gente tem relacionamentos, a gente tem reputação, né? Dependendo do que a pessoa posta, do que a pessoa deixa de postar, então isso pode afetar a reputação dessa pessoa. A gente tem grupos, conversas, a gente tem o sharing, que é o compartilhamento de informações, ou dela própria ou de outros, e também a gente tem essa presença. Então, todos esses blocos funcionais possibilitam esse funcionamento das redes sociais. Além disso, a rede social, ela também, a internet de um modo geral, né? Ela traz a informação, mas a informação ela não gera o conhecimento diretamente. Para você chegar até o conhecimento, você precisa de uma reflexão. Então, eu coloquei aqui o site do PubMed e vários triangulinhos aqui, como se fossem várias informações, e através da reflexão dessas informações, você vai conseguir gerar esse conhecimento. Bom,
Mas o que fazer com essa informação, né? Então, uma coisa muito importante quando a gente trabalha com divulgação científica, quando a gente está nas redes sociais, consumindo algum tipo de conteúdo, é importante a gente refletir sobre o que a gente vai fazer com essa informação, né? Então, aqui tem uma pintura, né, do filme da Alice nos País das Mar da, Alice no País das Maravilhas. E aí tem uma parte do filme que a Alice está perdida, e aí o gato pergunta para ela, né? Afirma, né? Fala com ela. Se você não sabe para onde você está indo, qualquer caminho serve. Então, é muito importante você saber para onde você está indo, senão qualquer coisa vai servir. E isso, essa frase também pode ser aplicada aí nas redes sociais, tá? Com relação a essa informação, né? Como a gente tem muita informação, aqui eu coloquei um cubo que está todo misturado, cada quadradinho aqui seria uma informação. Então, a gente conseguir pegar essa informação, organizar essa informação, ter clareza e e conseguir separar quais informações realmente têm relevância. É realmente o que vai importar. Então, a gente vai pegar esse tanto de informação e vai transformar isso num conhecimento. Isso leva tempo e isso também requer dedicação para a gente conseguir realmente identificar o que importa dessas informações, tá? Bom, agora eu vou falar um pouquinho sobre os pontos positivos e negativos das redes sociais. Um dos pontos mais negativos que as pessoas relatam é a questão da perda de tempo. Então, se você pega o seu telefone de manhã, abre sua rede social e vai, vou só dar uma olhadinha, de repente, quando você viu, você já está uma hora lá. Esse estudo aqui foi feito há uns 2 anos atrás e mostrou que nos Estados Unidos as pessoas gastavam, em média, 4 horas por dia nas redes sociais. E isso correspondia a 382 horas em videogames e 382 horas nas mídias sociais, o que equivaleria aí a esse tempo. E com esse, se você utilizasse esse tempo que você tem nas redes sociais e no videogame, você poderia aprender a falar um novo idioma, ou você poderia aprender a esquiar, nadar, ou seja, aprender algum outro hobby com o tempo que você passa na TV. Então, esse estudo sugere, né, que se você gastasse uma pequena parte desse tempo aprendendo novas habilidades, você ficaria aí surpreso com o quão longe você poderia alcançar. Um outro problema das redes sociais é o vício, né? Então, esse trabalho aqui é de 2016, ele tem uma escala de desordem, né, de mídia social, né? Que é esse vício em rede. Então, tem várias perguntas nessa escala, como, por exemplo, você só pensa nisso, queria mais tempo, sentisse mal, tentativas fracassadas, tentou gastar menos tempo e não conseguiu, descontrole. A rede social afetando seus relacionamentos, você está lá almoçando com o celular na mão, aí alguém fala, poxa, tira o celular da mão. Então, fuga, muitas vezes você usou a mídia para escapar de sentimento negativo. Então, isso são características que classificam como vício. Então, toma muito cuidado também com essa questão do vício em rede social. Só que, além desses pontos negativos, a gente tem alguns pontos positivos também. A gente tem o ponto que de divulgação, que é o que eu tenho trabalhado um pouco, mas a gente pode ter no futuro oportunidades também de ter um perfil profissional, de mostrar o seu trabalho, de ter um networking, conhecer outras pessoas da sua área, como, por exemplo, eu conheci o Fábio, né, na rede social lá no Instagram. Comunicação, combate a fake news, captação de clientes, atualização. Então, tem alguns pontos positivos aí também das redes sociais. Com relação a educação física e redes sociais, né? A gente tem aí uma questão da informação que leva a esse conhecimento, né? Então, será que os profissionais de saúde eles têm acesso a essa informação? Será que as redes sociais têm divulgado conteúdo de qualidade? Ou a maioria
dos perfis ali que você segue ou que você percebe na rede social que você é mais ativo, não tem muito conteúdo de qualidade. Então, será que não está na hora de você produzir algum conteúdo de qualidade porque você sente falta desse tipo de conteúdo? Será que praticantes de exercício, né, eles conhecem os benefícios que o exercício físico traz? E também como nós podemos combater tecnologias que substituem o trabalho presencial? E esse é um tema bem complexo, né, ainda mais nesses momentos aí de pandemia, onde a gente teve aí academias fechadas e tudo mais. Bom, então aqui é o perfil que eu tinha há uns 2 anos, 3 anos atrás. O objetivo principal da rede que eu criei lá foi divulgar ciência, né? Divulgar artigos científicos. Hoje já está um pouco mais abrangente, mas um dos focos principais eram atualizações recentes, revistas científicas conceituadas, numa linguagem científica, o público-alvo profissionais de educação física, mas também praticantes. Da área de saúde, profissionais da área de saúde, praticantes e atletas. Então, eu vou falar agora nessa parte final sobre o caminho do post, né? Então, como que eu posso selecionar um conteúdo e transformar ele numa informação que eu possa divulgar a ciência? Então, aqui tem alguns passos, né, de 1 a 5. A primeira parte é a seleção do conteúdo. Então, é muito importante você estar sempre lendo, sempre atualizado. Se você for buscar algum conteúdo específico, utilizar algumas bases de dados, como Google Scholar, PubMed, sites de divulgação de pesquisas científicas. Depois, é muito importante você ler e estudar aquele tema, e não simplesmente postar com o objetivo de postar todo dia ou com o objetivo de ganhar algum tipo de engajamento, postar um tema controverso, tal. Então, é muito importante a gente ter essa responsabilidade. Preparo do texto, preparo da imagem, preparo do texto, né? Levar em consideração o tamanho que cabe lá na rede social. No caso do Instagram, são 2.200 caracteres. E uma fácil compreensão. Preparo da imagem, então, tomar muito cuidado com cores, textos, não colocar tantas palavras, né? E priorizar mais fotos. E por fim, a postagem, né? Aqui eu tinha colocado o aplicativo Later, mas hoje a gente tem no próprio Facebook a possibilidade da gente conseguir programar esse post para postar no melhor horário do dia, que tem um engajamento, enfim, você pode conseguir deixar isso de forma automática. A seleção do conteúdo de divulgação científica na área de educação física, eu utilizo muito algumas sociedades científicas, como a APA, né, que é a American Physiological Association, American Heart, que é a AHA, né, American Heart Association, que é como se fosse a Sociedade Brasileira de Cardiologia, assim, é uma sociedade americana do coração. O American College of Sports Medicine, que é o Colégio Americano de Medicina Esportiva, que é uma associação bem respeitada na área da educação física. Tem também o Colégio Europeu de Ciências do Esporte, né, o European College of Sports Science, que também tem um congresso muito bom anual, que é na Europa. A ADA, que é a Associação Americana de Diabetes, aqui é o Colégio. A Sociedade de Cardiologia Europeia, né, European Society of Cardiology. Então tem várias sociedades científicas e também tem o Google Scholar, que você tem acesso a artigos em português, inglês, o PubMed e o site Eureka, tá? Bom, uma coisa muito importante para vocês que estão começando aí, né, é investir no inglês. Por quê? Aqui eu coloquei um exemplo. Quando eu coloco exercício físico durante o tratamento de câncer, eu tenho 3.800 resultados. Se eu colocar esse mesmo termo em inglês, physical exercise during cancer treatment, eu vou ter 15 mil resultados. Então, de 3.800 vai para 15.100. Para vocês verem que quando eu pesquiso termos em inglês, eu tenho acesso a uma quantidade muito maior de informação. Então, invistam no inglês aí. No começo, a gente vai acabar traduzindo palavra por palavra, mas com o tempo é muito importante investir nessa leitura, tá? Na leitura, depois no,
quando se alguém tiver a oportunidade de seguir carreira acadêmica, for apresentar um trabalho fora do país, muito importante investir nessa parte do inglês, e mesmo que você não siga a carreira acadêmica, que você vá atuar como profissional numa academia, numa escola, é muito importante você ler em inglês, porque a maioria das informações elas estão em inglês. Então você vai ter um acesso mais rápido a uma informação mais recente em inglês do que em português. Aqui é só um exemplo também de como que você deve selecionar a palavra correta quando você for fazer uma busca. Por exemplo, esse termo resistance training, muitas vezes ele se refere ao treinamento de musculação, só que a gente não tem termo musculação em inglês. Então é importante você selecionar termos específicos para sua busca ela ser efetiva, tá? E uma das formas de você buscar esses termos é utilizando esse MESH terms. MESH significa Medical Subject Headings. Então, sempre lá no site do PubMed, quando você digita MESH terms, você consegue selecionar quais as palavras que são mais adequadas para sua busca. Então, depois tem leitura e estudo e as conclusões. E aí eu criei há uns 2 anos atrás, eu fiz um templatezinho para eu ir fazendo o fichamento dos artigos, e eu coloquei aqui um bloquinho mostrando algumas informações interessantes. Então a gente tem aqui o título do artigo, conflito de interesse é uma informação quando você está lendo artigo científico que você tem que tomar muito cuidado. Então vamos supor que eu estou fazendo um estudo sobre o efeito do Nescau no desempenho. E aí eu trabalho para a Nestlé, que produz o Nescau. Então, o que que significa? Que eu tenho conflito de interesse, porque eu tenho interesse que esse resultado talvez demonstre que esse produto que eu estou testando, ele tem um efeito aí positivo. Então, tomar muito cuidado, e os autores, eles são obrigados a declarar se eles têm conflito de interesse ou não. Um outro fator bem interessante que tem aqui nesse template é o Altmetrics. Esse Altmetrics geralmente ele tá, quando você vai acessar um artigo científico, ele tem um escrito Altmetrics, né, coloridinho, que é algumas métricas, se esse artigo, quantas vezes ele foi lido, se ele foi tweetado, então fica azulzinho quando tiver, é um círculo coloridinho, quando ele tiver todo azulzinho, um anel, é porque muitas pessoas tuitaram o link daquele artigo, então colocaram lá no tweet, né? No Twitter, fizeram tweet. Então você pode ir lá e ler o que que a pessoa postou sobre aquele artigo. Então você clica no Altmetrics e vê, ah, essa pessoa postou lá no Twitter esse artigo. Deixa eu ver o que que ela falou do artigo. Então você consegue ter acesso, às vezes, a um cientista que está no Twitter e que está comentando as informações que tem naquele artigo. Aqui o preparo do texto, né? Geralmente eu faço um fichamento, resumo algumas palavras-chave, referências citadas no estudo. Então, coloco aqui no bloco de notas do celular, porque eu tenho acesso ao bloco e ao meu computador, então facilita. Aqui o preparo da imagem, né? Usar bastante fotos, cores, palavras-chave de referência. Aqui é alguns exemplos, né? De posts. A postagem, que você pode utilizar também alguns aplicativos. E aqui sempre você seguir perfis que são parecidos com o seu perfil. Então, aqui, por exemplo, exercício físico. Então, você digita exercício físico, você consegue ver os principais aqui, que tem hashtag incluído, com acento, sem acento, contas, tags, locais. Então, sempre seguir temas que estão associados ao perfil do seu Instagram, se você estiver divulgando, por exemplo, exercício físico. Aqui também locais, né? Então, você pode colocar um local que você está postando. Aqui eu coloquei, por exemplo, Universidade Federal de Uberlândia. E aí a gente consegue clicar em cima e ver todos os posts, né, que foram postados lá nesse local. Aqui na última parte eu vou falar bem rapidamente de mercado de trabalho. Eu vou mostrar um videozinho que é bem curtinho para vocês aqui. Vou colocar o play. Thank you.
Chegou mais uma opção de escolha inteligente para o seu treino. É o aplicativo Smart Fit Coach. Qualquer aluno Smart pode baixar o app e receber assistência 24 horas da Coach Júlia. Responda com seus objetivos e em poucos segundos tenha um treino em mãos. O treino HIIT também está no aplicativo. Basta subir na esteira com seus fones de ouvido e começar a correr. Vamos começar. Ajuste de velocidade 5 a 6 por hora. Caso sua estação esteja ocupada, é só arrastar para a esquerda e pular. E aqueles que você completar, basta apertar em tá feito. Em caso de dúvida, chame um de nossos professores. Tenha seu treino padronizado com o Smart Fit Coach, disponível na Google Play e na App Store. Não perca mais tempo e baixe agora. Bom, na verdade, esse vídeo é um vídeo mais antigo, tá, gente? É um vídeo de 2 anos atrás. Mas eu acho que ele traz uma reflexão importante para a área de educação física, porque se você tiver o aplicativo, né, o próprio vídeo fala que em poucos segundos, com algumas informações, você tem o treino feito. Então, eu acho que é muito importante a gente refletir qual que é a diferença de um treino feito por uma pessoa que está conversando com o aluno e fazendo, montando aquele treino, de um aplicativo que você coloca as informações ali em poucos segundos, você já tem o treino pronto, né? E aí você não precisa nem ir na academia, você pode ter até em casa esse treino, né? Então, é uma coisa que a tecnologia, ela traz algumas facilidades, mas a gente tem que tomar muito cuidado também até que ponto essas facilidades, elas podem contribuir ou prejudicar mesmo a profissão e até o tipo de treinamento que está sendo realizado ali. Então, a gente vê muito na área da educação física, consultoria online, né? Agora a gente já tem outro problema da pandemia, que graças à consultoria online e treinamento remoto, muitas pessoas conseguiram continuar treinando, né? Porque algumas academias foram fechadas. Mas a gente tem que tentar, ao máximo, evitar esse tipo de imagem que muitas vezes até denigre um pouco a nossa profissão, porque a educação física, para alguns, ela acaba sendo vista como supérfluo, como a busca pela estética, muitas vezes acima da nossa saúde. Então, esse tipo de consultoria que utiliza esse tipo de imagem mais apelativa, eles também utilizam alguns termos como profissional de verdade, treino personalizado, atendimento premium, metodologia comprovada, né? Então, são alguns aspectos que a gente tem que estar sempre atento com relação à educação física. Aqui eu coloquei a foto, né, desse moço aqui, musculoso, tatuado. E aí, falando que uma pessoa sustentando um discurso ruim com 100 mil seguidores transmite mais credibilidade do que alguém falando a verdade com apenas 500 seguidores. Então, às vezes, se a pessoa tem mais seguidor, ela também pode ter uma maior credibilidade. E aí, eu até coloquei aqui, vou te fazer acreditar que você pode ter um corpo como o meu em poucos meses. E a gente vê isso muito frequente nas redes sociais, na área da educação física, né? Então, aqui, por exemplo, a gente tem uma propaganda aqui de BCAA. Alguém acredita que ele ficou assim, tomando BCAA, né? Então, a gente tem que tomar também muito cuidado com esse tipo de informação e de acabar, sem querer, propagando esse tipo de informação que é inverídica. A gente tem também muito antes e depois, né, nas redes, dependendo do tipo de foto, da pose que a pessoa faz, né? Então, aqui ela mostrando, né? É a mesma pessoa e mostrando antes e depois. Aqui são algumas sacadas desse perfil que chama Startup The Real, que fala sobre como que os fitness coaches, como que funcionam os fitness coaches, né? Então, eles parecem bem-sucedidos, mesmo antes de ser, e o segundo é conquistar o máximo de validação social para dar credibilidade ao que diz. Também conquista o máximo de validação social para dar... aqui está repetido, credibilidade. Então, o corpo do empreendedor fitness, ele costuma ser um cartão de visita,
mas o seu atestado de sucesso precisa ir além do próprio corpo. Por isso é comum esbanjar um estilo de vida privilegiado como se tivesse muito sucesso. Então, fotos de restaurantes que frequenta, marca de roupa, paisagem da piscina, do apartamento de luxo. E aí você vai pensar assim, o aluno, né, que está contratando esse cara, ah, se esse cara ganha todo esse dinheiro com isso, ele deve ser bom. Então, essa é a ilusão que o fitness coach vende muitas vezes na rede social. A gente tem que tomar cuidado, muito cuidado com isso. E aprender como que isso funciona e como que as pessoas também veem esse tipo de informação, né? É, aqui também, nas redes sociais também, são divulgados muitos, aqui no caso é um exercício que muitas vezes é postado, né, nas redes sociais, um exercício, um aparelho que não é feito para esse tipo de exercício e vários tipos de exercício, movimentos, né, mirabolantes. Então a gente também tem, como profissionais de saúde aí, tomar muito cuidado com esse tipo de informação que é divulgada e não propagar esse tipo de informação também. Bom, como considerações finais, eu queria colocar que o uso das mídias sociais na educação e divulgação científica é possível, que a informação ela não é escassa, mas o que, que a gente deve fazer com ela? A gente precisa transformar a informação em conhecimento. Algumas oportunidades podem surgir por meio das mídias sociais e a gente tem que aprender a lidar com tecnologias que substituem o trabalho presencial e também, nessa fase de pandemia, principalmente, tirar proveito dessas tecnologias para manter as pessoas mais ativas, né? Como que a gente pode utilizar de forma positiva essas tecnologias, né? Aqui eu queria recomendar o canal do Ciência do Exercício, lá no YouTube. Tem uma parte onde a gente apresenta vários cientistas. O professor Fábio Lira tem um vídeo lá apresentando, falando um pouco sobre o trabalho que ele realiza na Unesp. O canal do IQC, né, do Instituto Questão de Ciência, também recomendo. E o canal do 4 de 15, que é um podcast da área de Educação Física, que também é muito bacana, eu recomendo aí para vocês. Bom, é isso. Gostaria de recomendar também o Instagram Ciência do Exercício para vocês seguirem. E estou aberta aí para algumas dúvidas que vocês possam ter com relação a esse tema. Deise, obrigado pela sua aula. Eu assisti de manhã, assisti agora. Teve vários detalhes que eu não tinha pegado de manhã, peguei agora. Nessa questão do aplicativo que você colocou, né, que tem muita a utilização da inteligência artificial, né, para realização desses treinamentos, é algo interessante, mas é algo que não substitui a capacidade humana de elaborar um programa de treino efetivo, né, porque embora tenha todos os números, os algoritmos ali inserido, né, creio que essa questão do raciocínio do professor de educação física para elaborar o programa, quando o professor de educação física tem essa, né, muito bem preparado para essa tarefa, né, não tem como, não é matemático essa questão, né, é algo bem, bem interessante que você colocou. E outro ponto, como a gente já está avançado no horário, já são 10h20, vou comentar essa questão que foi muito bem colocada por você nessa última parte, daquela pessoa que ela mostra na rede social que ela é muito bem sucedida. O cara forte, tatuado, tudo, aí você fala, poxa, se o cara tem todo esse, né, como que o cara consegue ser muito bem sucedido? E isso é algo, né, eu tenho discutido bastante, até mesmo alguns médicos me ligam pedindo indicação para professor de educação física para tratar o paciente, né, falar, ah, eu tô com paciente assim, assado, eu preciso de eu estou com uma nutricionista, eu preciso de um professor. Como eu sou coordenador aqui, eles querem indicação
de algum aluno, né, que se formou aqui, que eu falei, ó, vai trabalhar com ele. É, e você vê que são poucos alunos que estão engajados nesse perfil, e esses caras que estão no Instagram, né, que fala que essas autoridades, eu queria até que você comentasse um pouco sobre isso, se você começar a discutir com eles como elaborar um treino, né, igual você fez a busca, tratamento para paciente, exercício físico para pessoas com tratamento com câncer, é extremamente complexo. Né? E esses caras bem-sucedidos, eles não visam isso, eles não visam esse público. Né? O que mostra no Instagram é a pessoa ficando forte, sarada. Queria que você comentasse um pouco sobre esse perfil que mostra no Instagram, essa autoridade, né? É, geralmente, inclusive até essa semana passada, não sei se você viu esse post, alguém viu? É um post rosa de uma enfermeira, e aí ela falando que as pessoas pedem indicação de médicos para ela, e aí ela fala assim, olha, eu vou te indicar esse. Aí, o que o paciente faz? Entra na rede social e fala, poxa, mas esse médico só tem 100 seguidores. Será que ele é bom mesmo? E aí entra num outro médico lá com 1 milhão de seguidores e fala, ah, não, esse cara é bom. Né? Então, essa questão da autoridade, de mostrar alguma coisa, às vezes, que ela não é, ou de dar uma solução muito milagrosa, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. E principalmente na área de educação física, né? Onde a pessoa quer vender um milagre de emagrecimento, a parte de dieta também. A gente vê, por exemplo, a gente vê raramente perfis que pregam uma dieta equilibrada, uma dieta saudável, sem cortar nada, sem cortar nenhum alimento, a gente não vê muito desses perfis com muitos seguidores. O que a gente vê? É uma dieta restritiva, uma dieta que você fica em jejum uma semana, são coisas assim muito milagrosas, que tem milhares de seguidores, né? As pessoas querem isso. E o discurso de autoridade também. Às vezes, a pessoa ela tem um corpo legal, ela não tem tanto conhecimento, ela posta, às vezes, aquela sinalização, ah, e fala, explica, às vezes, nem ela tá entendendo, porque, às vezes, você pensa assim, ah, não, isso é difícil, por isso que eu não entendi. Mas se a pessoa realmente entende, ela vai saber explicar, né? Eu acho que muito mais importante do que ela mostrar que ela sabe, ela saber explicar para outra pessoa. Então, muita gente cai nisso, né? De fazer um curso, ah, de bioquímica, de não sei o quê. Acha, não, mas esse cara sabe pra caramba, eu vi um negócio... Eu não entendi nada, mas eu acho que ele sabe. Então, cuidado. Cuidado com essas pessoas que querem só mostrar que sabem, mas não estão querendo ensinar as outras pessoas. Estão querendo ganhar dinheiro, né, Fábio? Tá entre nós. Então, isso acontece muito. Não é só na área da educação física, da nutrição, da medicina. As redes sociais estão cheias de pessoas assim que estão a fim de ganhar dinheiro com curso, com várias outras coisas. Não que seja ruim, eu acho que tem as pessoas que fazem um trabalho legal, mas eu acho que, infelizmente, a gente tem esse discurso aí que é uma coisa negativa para a nossa área, né? É, exato. Essa sua fala agora no final da... As pessoas querem ganhar dinheiro. Né? Então, assim, a nossa área, e é importante essa fala para os alunos que estão entrando agora, a nossa área, ela ainda é uma área, que tem, ela é uma das profissões que não vai morrer. Né? Tem até umas projeções de algumas profissões que vão deixar de existir para outras que ainda nem existem, né? E a questão do profissional da educação física é uma profissão que ela vai persistir durante muito tempo. Só que o que tem hoje em dia com as redes sociais, eu percebo, e eu comentei isso com a Deise hoje de manhã, mas né, a gente está sempre na... Quando eu gosto de assistir bastante lives, até mesmo em eventos científicos, a gente vê que tem algumas pessoas que elas não estão preocupada em utilizar a sua profissão para desempenhar um bom trabalho para a sociedade. Ela está pensando no bolso dela. Né? Então, quando você,
você escuta um colega de profissão falando: você não gosta de fazer exercício, vamos fazer um treino eficiente. Vamos fazer um treino rápido, eficiente. Aí você fala, pô, mas um treino eficiente, né? Quem gosta um pouco de fisiologia, lembra lá o Macar, do Powers, né? O livro que você gosta de ler de fisiologia. Ou o Malgan, de bioquímica. Você fala, caramba, mas não tem como chegar nesse ponto fazendo esse tipo de estrutura de treino, né? Mas a pessoa apela para a carência e necessidade de um público-alvo, no qual vai pagar para ele. Então, por isso que aquele slide que você coloca do Mandela é fantástico, né? O conhecimento é o que vai determinar, é onde nós queremos chegar. Quando você tem muito conhecimento, você não cai nessas armadilhas de comprar cursos milagrosos, né? Hoje eu recebi bastante, depois da sua palestra, né, alguns ex-alunos meus, né, até que de uma outra universidade que eu dei aula lá em Santa Catarina, que eles assistiram depois a aula, e aí eles começaram, pô, vocês tinham que fazer mais aulas assim, porque é interessante mostrar, né, porque, e dois alunos que mandaram mensagem, ele falou, pô, eu comprei o curso de tal fulano, me arrependi amargamente, porque tudo que ele falou, nada, né, faz sentido depois que eu comecei a estudar. Então, essas pessoas não estão interessadas em dar uma boa formação, elas estão interessadas em ganhar dinheiro. E as redes sociais é cheia dessas pessoas. Então, eu sempre indico, né, não é porque a Deise está aqui, ela sabe que eu já acompanho ela há bastante tempo, tem bons canais, esses canais que ela indicou, tem outros canais, né, acho que você falou hoje de manhã, o Ciência em Forma, tem o Metabolismo, que ela dá uso, tem vários canais interessantes. E aí, outra coisa, eu gosto de falar bastante, né, mas vou deixar você falar. Tá. Tem uma coisa bem curiosa, que as minhas professoras, tanto do mestrado quanto do doutorado, né, a professora Marília, ela da USP, que está na Sociedade Caquexia, né? Ela é uma das editoras da Journal Caquex, Skeletal Muscle, que é uma revista de impacto 10. O Instagram dela é pessoal, ela não posta nada da área dela, né? E a professora Cláudia Oller, que é lá da Unifesp, ela está agora postando, mas posta muito, ela posta coisas muito assim, é sobre ciência, né? Ela está com uma especialização lá na Unifesp, mas ainda é muito sutil, né? Não tem toda aquela agressividade. Aí você fala, poxa, mas a Marília e a Cláudia, assim como os seus orientadores, esses caras têm tanto conhecimento, mas eles não têm na verdade, eles querem passar o conhecimento, né? Mas o pesquisador mesmo, né? A gente é prova disso, a gente não sabe ganhar dinheiro, né? A gente não consegue vender algo para obter o dinheiro propriamente dito. A gente até, você está aqui hoje, prova, dando uma aula para a gente, né? Uma baita aula, sem ganhar um real. Né? Essas pessoas que ganham dinheiro não daria essa aula se não fosse a troco de, né, eu fazer um depósito na conta deles. Né? E é algo assim, eu queria que você comentasse, porque isso é muito marcante. E acho que a gente que está mais envolvido, né, fica meio revoltado, assim, mas... Eu acho assim, eu fico feliz de estar dando essa aula para o pessoal que está entrando, porque a gente precisa de mais pessoas no Instagram, no Twitter, no YouTube. Hoje, raramente, né? Agora com a pandemia, menos ainda, né? As bibliotecas estão fechadas, então você está estudando no YouTube. Só que como você vai ter conteúdo de qualidade se tem um cara que vende curso lá no YouTube também? Então, quanto mais pessoas tiverem nas redes e tudo mais, melhor. Eu acho que é difícil a gente gerenciar o tempo de rede social.
né, para um pesquisador, para um professor, que tem atividade acadêmica, tem atividade de pesquisa e ainda tem atividade de rede social, é difícil mesmo. A gente está competindo com pessoas que têm uma equipe para produzir conteúdo, para fazer aquelas imagens lindas, maravilhosas, né, que o pessoal faz, para produzir um texto que tenha... Inclusive, um copyright, né? Um texto que tem um call for action, né? Que é tipo, te induz a clicar, te induz a comprar, te induz a ler até o final, porque tem todo um diálogo, todo um storytelling, sabe? Então, assim, é uma concorrência muito desleal, sabe, Fábio? É difícil você conseguir concorrer com essas pessoas. Mas eu acho que a gente que está aqui na educação, né, na universidade, que a gente está formando pessoas, e as pessoas que estão aí no começo, elas têm que ter essa visão para elas não caírem, tanto não caírem nesse discurso, quanto para não, no futuro, criarem esse discurso, né? Então, eu acho que esse é o ponto principal. Eu acho que a gente está aí jogando a sementinha. É importante a gente ficar sempre ligado, porque muitas vezes é até falta de informação, né? Você falou que seus alunos lá falam, não, comprei o curso desse cara, sabe? Então, assim, a pessoa caiu, ela foi enganada. Então, eu acho que a gente tem que ter mais informação de qualidade. Quanto mais a gente tiver, ah, não, já tem coisa demais e tal, não. Faça o seu, faça a diferença, sabe? Divulgue mesmo a educação física. Mesmo que não seja ciência, mas procura passar informação de qualidade de uma forma ética, sabe? Você está contribuindo para a nossa profissão. Eu gostaria que quanto mais pessoas pudessem estar nas redes aí, produzindo conteúdo de qualidade, melhor seria, né, para nós e tudo mais. É, vamos nos divulgar mais. Deise, mais uma vez, obrigado por essa oportunidade. No período da manhã, agora no período da noite. Espero que todos os alunos que estão chegando no nosso curso tenham aproveitado. Para aqueles que não assistiram ao vivo, essa aula vai ficar gravada no canal do KF, né, do YouTube do KF. Sigam o canal que a Deise criou, o arroba Ciência do Exercício. É um canal onde ela posta todos os dias, né, o conteúdo relacionado ao Pedro. Oi, Pedro, tá bem? Tô acabando, filho. Ela consegue. Tá bem? Você tá ao vivo no YouTube. Tá ao vivo no YouTube, ele adora o YouTube. Depois você procura o YouTube do Caio. Amo mesmo, quero ficar aqui no quarto quando acabar essa live. Então fica quietinho. Daí nós dois a gente fica aqui enquanto... Tá bom? Depois que essa live acabar, ainda a gente fica aqui, tá? Tá bom. Já eu vou sair da hora. Ô, Deise, então, eu sugiro, né, eu indico sempre o canal. A Deise consegue, ela tem uma habilidade enorme para passar essas informações de maneira bem clara. Aproveitem, né, o profissional que consegue fazer esse tipo de trabalho sem nenhum tipo de viés. Né? Então, Deise, mais uma vez, obrigado. E tenha um bom final de semana. Né, e se cuidem, né, eu sei que você tomou a primeira dose, espera a segunda, espero que espero te encontrar pessoalmente, né, talvez, não sei esse ano, mas em 2022, para que a gente consiga prosear mais tranquilo, de perto, presencialmente. Tá ótimo, eu que agradeço, fiquei muito feliz com o convite, muito honrada de poder receber os calouros. Desejo muito sucesso para vocês aí na caminhada de vocês. Tchau, tchau. Boa noite a todos.